Olá, galera. Sou Rogério Pacheco, do canal Plantando Água para Colher Alimento, meu amigo. Aqui, a natureza me propõe isso aí. Pé de caju, tô aqui, ó. Ah, corcorado. Veja só, coisa linda. Cheguei no sítio agora, olha o que tinha aqui, ó. Um cacho de caju maravilhoso, hein? Maduro. Só alegria.